Uma alimentação equilibrada é essencial para todas as pessoas. Para si que está grávida, ainda mais, pois é através de si que o bebê recebe tudo o que precisa para se desenvolver. Não precisa de comer por dois. Precisa de comer várias vezes ao dia e pouco de cada vez. Beba bastante água, pelo menos 1 litro por dia, para que os seus rins e intestinos funcionem bem. Esclareça com o seu médico e enfermeira todas as dúvidas que tiver.